gente, aqui é a Isa e hoje começaremos uma nova série aqui no canal, que é uma série de gameplay no The Sims 3. Antes de começar, já deixa sua curtida aí embaixo, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito e não esqueça de ativar o sininho pra não perder nenhum envio. Num dos vídeos de The Sims 3 que eu gravei aqui pro canal, eu perguntei pra vocês o que vocês queriam ver dentro do jogo e vocês me sugeriram fazer uma gameplay também. E nos comentários ainda tinha uma gameplay no meu mundo favorito, que é o Isla Paradiso. Pra quem não sabe, esse é o mundo da expansão Ilha Paradisíaca, que é uma das expansões que eu mais gosto do The Sims 3 e que tem as sereias dentro do jogo também. Então a gente vai jogar nesse mundo aqui nessa gameplay. E vocês estão vendo aí no vídeo que eu montei uma fada, mas eu não vou fazer uma fada, eu vou trocar ela pra humana depois, porque como a gente tá jogando no Isla, a gente não tá jogando na cidade sobrenatural, eu pensei em depois talvez transformar a nossa sim em sereia. Então deixa aí nos comentários se vocês vão querer que ela vire uma sereia, porque aí eu consigo organizar a série em cima da vida dela como sereia. Pra quem não sabe como vira uma sereia no The Sims 3, a gente tem que comer uma alga especial que compra com pontos de recompensa, ou a gente pede para alguma sereia do jogo transformar a gente. Para virar uma sereia, precisa de 25 mil pontos, então a gente vai ter que trabalhar em cima disso se vocês quiserem que ela vire uma. Já vai deixando aí nos comentários também. E não esquece de deixar a curtida no vídeo, porque é muito importante para o crescimento e divulgação do canal. E é isso, gente, eu conto com o apoio de vocês para essa série de The Sims 3 dar certo e conto também com a divulgação e as curtidas de vocês. Essa série ela vai ser bem legal, eu acho, porque eu gosto muito do The Sims 3, eu tenho todas as expansões do The Sims 3 também, não tenho todas instaladas, mas eu tenho todas baixadas e a gente pode instalar o resto depois para deixar essa série cada vez mais interativa. Eu escolhi Margot como o nome da nossa personagem principal e que vai dar vida a essa série. E é isso, eu espero que vocês gostem e acompanhem. Deixem sugestões aí nos comentários, montem histórias pra ela que eu vou ler tudo e eu sempre trago as melhores aqui pro canal. Novamente, não esquece de deixar sua curtida, se inscrever e ativar o sininho. Um beijão e até o primeiro episódio oficial. Thank you.
Música.